você ora, você chora. E a vitória não vem. Mas Jesus está presente, Ele nunca esteve ausente, vai pegar na sua mão. Se a luta é tão grande e não consegue mais caminhar, Jesus diz: filho, não temas, eu resolvo seu problema, vim trazer sua vitória. O que Deus prometeu vai cumprir. Hoje Ele manda lhe dizer que essa luta sua é passageira. O choro pode durar a noite inteira, mas a alegria vem ao amanhecer.